Hein, mãe, secou aí, foi? Oi, secou. A semente aqui, ó. Colher pra plantar. É... purga de batata, né? É, ou batata de purga. É, dá na mesma. Olha a sementinha como é. Pretinha, menino. Ó. Vamos semear ela. Vou plantar ali, já plantei um pezinho ali, já nasceu a semente. É. Ela vamos é bem... plantar, isso aí é uma planta medicinal, né? É, isso aqui já tomei muito quando era pequena. Meu pai fazia, mas minha mãe pra gente, pra limpar o intestino. E a gente vivia tudo saudável. Olha ali, mãe, olha só aquela... abacaxi. Abacaxi tá bonita, bonitinha. Meus amigos, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Você que está chegando agora, sinta-se bem aí à vontade, né, para se inscrever, deixa seu like. Estou aqui com a minha mãe hoje no sítio. Eu fico muito feliz quando a minha mãe vem. Eu sozinho aqui, meu Deus do céu, sou quase ninguém aqui. Hoje ela vai me dar um suporte, né? Estamos juntos. Estou aqui, como eu mostrei no último vídeo, estou fazendo a limpeza ali. Hoje eu trouxe a roçadeira novamente. É, para estar limpando ali antes de podar as bananeiras, né, mãe? Fica melhor, né? É, porque aí as palhas já caem no, na terra já limpa. É, e hoje a minha mãe veio colher umas bananas para te levar para feira, né? É isso aí. Porque assim, o pessoal tava procurando muito banana madura, então a gente tem que colher agora para quando chegar lá na feira, até hoje é... hoje é terça? Hoje é terça. Até chegar sábado, já vai estar... se não tiver madura, tá bem de vez, bem, bem de boa, bem amarelinha. E é isso aí, minha mãe tá garantindo as sementes aqui da purga de batata, que é muito bom, é uma planta medicinal. E é isso aí. Vou aproveitar e vou plantar já ali. Pegar a enxada ali. Vamos lá, pessoal. Aí minha mãe gosta, né? Amo. Ainda mais hoje que tá um dia bem fresquinho. Hoje tá nublado. Deu uma chuvinha à noite, e aí a terra fica bem macia, e aproveito para plantar. Aqui o pezinho que eu plantei, a semente que eu plantei dias passados, nasceu. Olha só esse lugarzinho aqui, ó, mãe. Que mesmo ela enrama, né? É. Ela gosta de enramar, então perfeito. Olha só como que tá essa terra. Vou botar aqui três sementinhas para garantir, né? Agora eu vou marcar aqui para não perder o lugar e também não plantar outra coisa junto. É. Aí, mãe, as bananeiras, você viu aí que eu podei, né? É, ficaram. Olha que bonita. Tão lindas, tá? Diferente, ó. Aquele cacho de banana da terra ali tá quase, quase, hein? É. Tá quase bom. Bastante banana, graças a Deus. É. Pessoal, gostaram das bananas daqui do sítio. Até porque é natural, né? São bem docinhas. É, sem química, sem nada. E pediram pra levar mais sábado. Então a gente já vai se preparar hoje, né? É, isso aí. Vou colocar mais um aqui. Não quero soltar a semente, ó. Uhum. Com amor danado. Três aqui pra garantir. Só um pouco de tia. E aqui dá pra botar a sementinha de quiabo. Aproveitar essa terrinha, essa cinza. É. Minha mãe tá fazendo isso aí porque gosta, viu? É, eu poderia fazer isso aí, cavar e ela plantar, mas ela faz questão. É uma terapia para ela. Essa cinza aqui tá boa. Tá. Quem é que vem? Diz quando esse passarinho tá assim. Pica-pau, é... né? O pica-pau tá cantando ali. Aí é o... alguém que vai chegar. O pessoal antigo fala, né? Que quando ele tá assim cantando, tá chamando alguém. Às vezes batia certo, né? É. Tinha vez que a gente falava, tá chegando alguém. Aí demorava pouco
Poucas horas chegava mesmo. As pessoas se programavam para vir na casa da gente, mas fazia surpresa, né? Era, antigamente era assim. O passarinho ficava, pica-pau vem, vem, vem. Quando via, chegava mesmo. É, hoje tá, é as coisas do mais velho, viu, pessoal? É. Esse lugar assim, ó. A terra aqui tá muito boa. Começar a capinar esses matos verdes aí. É que eu tava fazendo outras funções. Aí eu não gosto de ficar misturando. Tipo, um dia faz uma coisa, no outro faz outra. Eu não gosto de um dia só inventar. Não, senão o cara não sai do lugar. Tem que saber administrar o tempo, né? Na roça tem que se programar. Senão acaba perdendo tempo e não faz nada. É. Porque é muita coisa, né? Roça é uma empresa também, né? É. É como se fosse uma empresa. Se você... Principalmente eu, que não tenho funcionário aqui. O funcionário é você mesmo? É eu mesmo. Então eu tenho que saber aqui o que é que eu vou fazer a cada dia. Já sai de casa pensando. Porque se deixar para decidir aqui, o cara vê tanta coisa para fazer. E aí não faz nada. Enquanto minha mãe planta aí, eu já vou com a roçadeira ali fazer alguma coisinha. É o tempo que ela finaliza, né, mãe? É, pode ir lá. A sua função. Isso. Tô com a roçadeira ali. Hoje eu tirei a lâmina, coloquei o nylon. Porque os matinhos que eu tenho ali é bem baixinho. Os mato mole. E aí com esse nylon já resolve. Trouxe no carrinho de mão, porque a gente vai levar hoje umas... uns cachos de banana para feira, né? Olha aí. Com esse nylon aqui. Eu não gosto muito de trabalhar com isso não. Porque quebra toda hora. Isso aqui arrebenta. Eu não sei se eu não tenho a prática, mas... vamos lá, né? É, meus amigos. Finalizei aqui o roço. Olha só. Agora, vou falar para vocês aqui que eu esqueci o colete da roçadeira. E olha só a gambiarra. É, daqui para casa, lá para casa é longe, né? Daqui para casa dos meus pais, onde tá onde tem o depósito, essa roçadeira é de lá. Eu peguei emprestada. Olha só, tirei o cinto da cintura, amarrei um fio aqui. Olha só, não tem desculpa, né? Quem quer faz, quem quer dá um jeito. E aí eu vou mostrar para vocês a área que eu limpei aqui. Olha só. Limpei tudo isso aqui. Agora eu vou vir adubando esses cacaus, né? Estão bem sentidos, né? Assim, eu adubei poucos dias, só que é preciso, né, dar uma outra adubação, porque na época o sol pegou, aí ficou o adubo em cima da terra. Não desceu os nutrientes no tempo certo. Aí foi perdendo ali a qualidade do adubo. Mas agora vou aproveitar que esse dia tá meio chuvoso. Inclusive tá até nublado, olha só. Aí eu vou estar adubando. Essa foi a área que eu limpei. Olha aí. Aí agora, depois que eu adubar, eu vou vir podando essas bananeiras, como eu já havia falado para vocês. Olha só. Tudo limpinho. Essa área aqui embaixo, depois eu vou estar plantando. Eu limpei ela. Olha só. E tá aí, meus amigos. O sítio tá todo limpo, de ponta a ponta. Olha só. Todo limpinho. Agora é só adubar, né? Adubar e despalhar essas bananeiras que estão todas feias. Tem uns dias já que eu podei essas bananeiras. Olha aí. Todo limpo, meus amigos. De ponta a ponta. Agora eu vou encontrar com a minha mãe ali, que ela tá andando aí pelo sítio. Ela veio aqui hoje me dá um suporte também colher as bananas que a gente vai estar vendendo. Assim, no caso, a gente vai colher as bananas verdes no final da semana. Na sexta-feira, por aí, que a gente leva no sábado bem cedo, 4 horas da madrugada. E aí a gente hoje vai colher os cachos que está bem de vez. Inclusive eu achei um ali. Então, assim, as pessoas estavam procurando... banana mais madura ou bem amarela já, assim, no caso, já perto de ficar bem madurinha. E eu achei um cacho aqui top. Olha só.
Olha que casca de banana, meus amigos. Super saudáveis, olha só. E o passarinho já tinha comido um tanto, mas não tem problema, aqui dá para todo mundo. Olha só. E aqui também tem um cacho aqui na frente da casa. Um cacho bem bonito. Olha aí, achei minha manha. E aí? Tava ali pegando os pau para amarrar os tomates. Ah, sim. Isso aqui eu vou levar para as galinhas, ó. Olha aí, ó, para as galinhas. Ei, mãe, esse cacho de banana aí dá para colher, né? É. Só que esse não tá... Daqui até sábado não amadurece, não. É. Tá, eu vou pedir a minha mãe para gravar agora, que a gente vai tirar aqui os cachos das bananas. Tomar uma água, que eu tô com muita sede. Ó, mãe, que lindo, né, esses pés de tomate. É, olha aqui, já tem maduro. Vou levar isso aqui que ele... Acabou virando, ó. E carregaram esses, viu? Esses tomates é doce. É muito bom. Cheiro. Foi mexer nas folhas. É. Né? Imagina naquela terra ali. Aquela terra. Ah, hoje. Na terra queimada. Tem um bocado de abóbora lá, de semente de abóbora. Aproveitei. Tempinho fresco. É. Só vendo como tá aquela. Cheguei terra. Tá bonitinha. Tá linda, né? Tá bem linda. Levei um pé dessa pimenta, ó, plantei lá na minha... Na tua horta? Na minha horta, tá lindo. Cuidadinho pra não estragar esses daqui. É. Pessoal, vou colher aqui uns cachos de banana, né? Como já falei pra vocês. Pra garantir até sábado, pra ver se a gente... Porque o pessoal tava procurando banana madura ou bem de vez, como a gente fala aqui, né? Bem já próximo de amadurecer. Então... Esse cacho aqui tá bom. Aqui com os 3 dias de colhido ele já começa a amarelar. Quase. É, esse daí sexta-feira já tá. É amarela. Essa banana não parece ser banana prata, né? Não, essa não é não. Hã? Essa não é bem prata, não. O pessoal gosta mesmo de banana prata. É, tem outro cacho ali. Aqui eu tô com medo de destruir algumas coisas aqui. Esse tá bonito. Espera aí que eu vou pegar o podão. Fica melhor. Esse podão aqui, ó. Eu corto ele lá em cima, ele desce. Aqui. Tem jeito pra tudo.
E aí, gostou? Tá lindo isso aí, viu? Olha só esse cacho de banana. Isso aqui na feira. Tá maravilhoso. Olha só daí. Essas pencas. Oh. Tem outro aqui, ó. Pessoal, vão amar. Olha esse aqui também. Oh, esse pra... aí já tá ficando maduro. Esse aqui eu não. Enquanto de lá eu dei um show. É. Esse aqui. Estragou só uma. Esse aí pros pássaros. É. Esse tá lindo, viu? Isso aí sexta-feira tá. Isso aqui sexta-feira tá bom, né? Tá. Já tá ficando maduro. É, vai ali. Bananeiras limpinhas assim fica outra coisa, né? Tá linda. Tem muitos cachos pra lá, mas sexta-feira a gente colhe, né? É. Que uns querem maduro, outros querem verde. Pegar aqueles outros lá. Essas estão bem graúdas. Pega aqueles outros lá. Eu vou usar a cabeça, né? Levar o carrinho. Aí, pessoal, a colheita de hoje é... Aí, para amadurecer mais rápido, a gente vai despencar, né? Porque acelera mais, né, mãe? É. Aí é de forma natural, sem química, sem nada. Vocês veem que quando a gente chega no mercado para comprar aquelas bananas aqui cheias de carbureto, né, que amadurece muito rápido, a gente pega um cacho de banana amarelo, quando chega em casa já tá tudo madura. E quando cozinha e vai comer, sem sabor nenhum. Sem sabor nenhum. E aqui a gente só vai despencar ela hoje, que é para amadurecer mais rápido, né? É, tá. Eu acho que já vou levar despencada, né, que cabe mais no carrinho, né? É. E aí, tá aí nossa colheita. Sexta-feira a gente vai colher mais. Tem mais uns 10 cachos aí bons de colher. Né, mãe? É. A gente vai colher aí sexta-feira, né? Colhe mais uns 10 cachos. Porque o pessoal procura muito. Principalmente o pessoal fitness. O pessoal da academia chegou lá na barraca, na feira, procurando. E tá aí. Mas às vezes... é bom levar madura e isso, verde. É. Quem come logo as maduras e as verdes, depois já vai amadurecer para comer também. Vai repondo, né? Para não acabar tudo de vez. É. E é isso aí, pessoal. Quero agradecer pela companhia de todos vocês, né? Agora eu vou continuar fazendo algumas coisas aqui. E para esse vídeo não ficar muito longo, vou ficando por aqui. Temos um encontro marcado no próximo vídeo, né, mãe? É isso aí. É isso aí, meus amigos. Muito obrigado pela audiência de todo, pelo carinho. Continua se inscrevendo, deixando seu like. Tamo junto, até mais e fui! Tchau, pessoal.